Fala galerinha, beleza? Tudo bom com vocês? Calorzão, calorzão, solzão, solzão. Mais um vídeo aí pro canal, hoje é dia 30, domingueira. Calorzão do caramba aqui em Campinas, deve estar uns 70 graus, se não pra mais. Lavar o Celtinha, moço, lavar o Celtinha, tá sujo. Acabei de abastecer o carro, galera. Fiz a conta aí da quilometragem que ele tá fazendo por litro aí. E, meu, o carro tá fazendo 10.7, pisando, não andando devagar, pisando. É, pista, sai em pista, 120, 130. Cidade, andando pegado, sabe? Andando bem. O carro tá andando tranquilo, o carro tá andando de boa, gastando 10.7. Não sei se é uma quilometragem boa pra vocês, pra mim é. Pra mim é uma ótima quilometragem, é um carro que tá fazendo muito baixa a quilometragem dele pisando. Eu sei que andando reladinho, agora que eu completei o tanque eu vou andar reladinho. Vou andar reladinho, vou andar devagarzinho pra economizar. Igual eu tô andando aqui, sem fazer muita bagunça pra economizar gasolina. E parece que o carro puxando tá andando bem, a quilometragem tá sendo boa. Agora vamos ver agora reladinho. Faz tempo que eu não faço uma média dele, faz tempo que eu só tô abastecendo, não tirar uma média. Vou tirar a média dele agora. Vou rodar, tentar rodar esse tanque aqui que eu coloquei e andar mais devagarzinho, igual tô andando agora, andar mais de boinha. Não sei se o áudio tá bom, se tá fazendo muito barulho, eu tô com a janela aberta. Mas eu vou tentar andar com o carro mais tranquilo. Vou tentar andar com o carro mais tranquilo, mais de boinha, andar mais geladinho, pra ver se eu consigo economizar mais. Ver o máximo que dá pra fazer com ele. Tá certo que ele precisa fazer algumas coisinhas, trocar o filtro, isso, aquilo. Mas aí ele não vai ficar tão econômico, mas logo logo, como faço isso aí, eu já deixo ele filé, fino. Casa de um brother meu agora. Tirando andar muito forte com o carro. Andar muito forte, andar muito rápido com o carro, forçar o motor dele. É um carrinho que faz economia. Que, cara, muito carro aí, o pessoal fala assim: ah, meu primeiro carro, eu quero comprar um carro zero. Pra quê? Cara, eu ando com um carrinho 2006 e meu carro tá fazendo 11 km por litro andando pegado. 10, vai, 10.7 andando pegado, cara, andando forçando. Imagina andar reladinho, o pessoal areia anda, vai economizar bastante. E outra, eu sou super a favor, cara, eu sou muito a favor de comprar um carro usado completo, em vez de comprar um carro zero. É assim a minha mente. Porque querendo ou não, você anda aí com um carro de 40 pau 0 km, sendo que você pode estar andando com carro de 40 pau 2010, 2012 completo. Completo, ar-condicionado, alguns tem teto solar, que eu também sou apaixonado, sou louco para ter um carro com teto solar. Você pode ter um carro completo, pode ter um carro com ar, pode ter um carro com roda de liga, pode ter um carro mais presença. Por 40 conto, cara, você anda com puta de um carrão. Você anda com puta de um carrão por 40 conto em vez de andar de carro zero cru. Esses carrinhos de plástico, galera. Eu sou dessa questão, não sei vocês. Ah, mas você fica tantos anos sem fazer nada. Ah, compra um carro de qualidade, compra um Honda, compra um Corolla. São carros japoneses, nunca vi dar pau. Quando dá pau, beleza, você vai pagar mais caro? Vai um pouquinho mais caro, mas tá pagando pelo que você tem. Entendeu? Se você quer conforto, se você quer um carrão, você vai ter que pagar por ele. Mas é isso que eu sou muito mais a favor. Ih, sem capacete, né? Certinho. Tá muito certo. Mercado, molecado, vai pra lá. Então, galera. Mas é isso, eu sou muito a favor de comprar um carro mais completo, usado, do que você comprar um carro novo e não ter quase nada no carro. Ser um carro sem graça, vamos dizer assim. Mas é isso, galera. Vou agradecendo aí vocês por assistir o vídeo. Se inscrevam no canal, curtam, deixem seu like, deixem seu comentário também. O que vocês quiserem saber também eu respondo. E por aí vai. Tô chegando aqui na
até a próxima. Abraço.